Oi, gente, boa tarde. E aí, tudo bem? Gente, hoje o Help tá diferente, o papo é sério. Antes de eu contar o tema do quadro de hoje, eu quero te perguntar. Você aí de casa, você fuma? Tem algum familiar que é fumante? Pra quem respondeu que sim, lá vai mais uma pergunta. Você já tentou ao menos uma vez deixar de fumar? Eu tenho certeza que sim. Não preciso nem falar dos prejuízos que fumar pode causar à nossa saúde, né? Mas devo concordar. Deixar um vício não é tarefa fácil. Bom, você já deve suspeitar sobre qual é o assunto do Mari Help de hoje, né? A gente preparou um conteúdo bem bacana sobre o combate à tuberculose. Mesmo porque nesta quinta-feira, dia 24 de março, é o Dia Mundial de Combate à Tuberculose. E, aliás, olha só este dado. A tuberculose mata quase 4.500 pessoas em todo o planeta todos os dias, segundo a Organização Mundial da Saúde. Além disso, 30 mil pessoas são acometidas pela tuberculose diariamente. É muito alarmante, né? A tuberculose é causada pela bactéria conhecida como bacilo de Koch. A doença afeta principalmente os pulmões, mas também pode acometer outros órgãos. A transmissão ocorre de uma pessoa para outra através do ar, pela tosse, espirro ou salivas. Os fumantes têm duas vezes mais riscos de serem infectados por tuberculose do que as pessoas que não fumam. Os fumantes passivos também têm maior probabilidade de serem infectados. E os infectados com tuberculose que são fumantes têm probabilidade maior de desenvolver uma forma mais grave da doença. Em 2021, cerca de 64 mil pessoas foram diagnosticadas com tuberculose. Para enfrentar a doença no Brasil, o Ministério da Saúde aprovou o Plano Nacional pelo Fim da Tuberculose como problema de saúde pública. Olha só o que diz o secretário de Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde, Arnaldo Medeiros. As metas são reduzir a incidência de tuberculose para menos de 10 casos por 100 mil habitantes até 2035. Para esse plano funcionar, existem várias medidas previstas. Entre elas está a distribuição de novos medicamentos contra a tuberculose, realização de exames, o fomento à pesquisa e a ampliação de equipamentos para diagnóstico na rede pública. Mas quer saber qual é o verdadeiro Help de hoje? Ele se chama ciência. Por meio da vacina BCG, que é fornecida de graça pelo SUS, todo mundo pode ser imunizado e ficar protegido da tuberculose. Outro destaque é para a tecnologia presente na medicina. 5 novas tecnologias para o diagnóstico e tratamento da tuberculose foram incorporadas ao SUS entre 2020 e 2021. Essas ferramentas representam um importante avanço para o cuidado dos pacientes com a doença, acelerando o diagnóstico e ampliando o tratamento. Ah, e mais uma coisinha. A tuberculose tem cura e o tratamento é feito somente pelo SUS, mesmo que o paciente receba diagnóstico pela rede particular. Em caso de qualquer sintoma suspeito, procure uma unidade de saúde. Tchau, tchau!